Tudo bem, pessoal de comunicação visual? Tô aqui no Maranhão. Mais uma vez eu vou falar sobre aterramento para vocês, tá? Porque é muita gente perguntando sobre aterramento e é inacreditável as dúvidas que vocês têm sobre aterramento. Ó, para quem não viu os vídeos, eu já tenho mais dois vídeos falando sobre aterramento. Um, deu bom no aterramento, tá lá. E deu ruim no aterramento. É só você procurar lá no nosso canal que vocês vão conseguir encontrar algumas dicas sobre como solucionar. Como a gente está aqui no Maranhão de novo, nós vamos fazer novamente aqui a medição do aterramento e eu vou mostrar como é que eu vou solucionar esse problema de uma forma muito simples, para ficar mais fácil para vocês. Então tá aqui, ó, tô fazendo a medição, vou tirar aqui para fazer a medição de novo. O pessoal fica me perguntando qual que é o meu equipamento, porque já teve cliente que pegou e falou que o meu equipamento estava errado, que a medição estava errado, e no fim das contas a gente viu que não era exatamente problema do aterramento, do terrômetro, aliás, e sim problema da instalação. Infelizmente é assim, e eu vou falar que é 95% das instalações que a gente faz acaba tendo problema de aterramento. Então tá aqui, ó. Vou fazer a medição. Meu equipamento é o TPA 2000. E tá aqui, ó, 35.7. 35.7 na minha escala aqui de 2000. Isso aqui, ó. Gente, isso aqui é o que vocês erram sempre, tá? A medição, sempre quando vem fazer a instalação, a medição é feita numa escala de 200 ou uma escala de 20, tá? E aí na hora que eu vou chegar aqui para fazer a medição na escala de 2000, não bate. Tá aqui, ó, acima de 30 ohms. Condenado, então precisa ser refeito. Vamos refazer. Eu vou lá dar uma olhada agora como é que foi feito esse aterramento aqui para poder orientar o cliente do que a gente vai precisar fazer e vou mostrar para vocês. Vai. Ó, a gente veio aqui agora para dar uma olhada de como foi feito o aterramento. Bom, mostra o aterramento aqui. Então, esse aqui é o aterramento, a haste é de 1,5, certo? 1,20. 1,20, tá? O cabo que está sendo utilizado aqui é o cabo de 2. É o 2,5. É, 2,5, tinha que ser um de 4, tá? Então vamos lá, falar do jeito certo aqui, que a gente vai fazer a modificação aqui para tentar fazer o mais correto possível. O buraco tinha que ter sido aberto, tinha que ter colocado a haste no meio, tinha que ter colocado a bitola para poder prender. Tem outro vídeo nosso falando sobre isso. Para quem tiver dúvida, dá uma olhada lá, porque eu já coloquei até a lista de materiais que vocês podem utilizar para fazer o aterramento. Nós vamos fazer novamente. Pelas minhas contas, precisa de mais 3 hastes aqui para poder pegar e baixar a resistência, porque cada haste está dando uma resistência aqui de 23,7. Então eu fiz as contas. Vamos precisar de mais ou menos 3 hastes aqui para poder baixar essa resistência. Aí nós vamos fazer as ligações com o cabo nu entre as hastes com o dobro de tamanho da mesma haste. Ou seja, a haste tem 1,5, nós vamos ter que ter 3 metros de distância. Pode ser que na segunda haste já dê certo por causa da resistência do solo. Então, a gente vai fazer a primeira, se der certo eu já filmo de novo para vocês. E a hora que bater, que der tudo certo, a gente vai te mostrar. Vai mostrar para vocês aí como é que ficou, como é que a gente conseguiu finalizar. É uma coisa simples de fazer, gente, tá? Eu sei que tem eletricista que acaba cobrando aí de R$600, R$700, até R$1.000 para poder pegar e fazer o aterramento para vocês. Eu vou falar uma coisa, dá para medir o aterramento com um multímetro? Dá? Eu fico até surpreso assim, porque é tanta gente que me mandou já mensagem falando sobre isso. Gente, dá para medir com multímetro? É só você olhar na escala, tá? Se vocês não sabem, dá uma olhada no YouTube. Tem vídeo nosso, tem vídeo de outras pessoas falando sobre isso. É só dar uma olhada. Ou então contrate realmente um profissional que tenha um aterramento. Bem simples, tá? Uma coisa simples você fez. E aí vocês não vão sofrer. Errou no cálculo? Aceitável. Errou na medição? Aí é porque o cara tem que enganar vocês. Tá bom? A gente vai mostrar aqui como é que faz. Daqui a pouco vai mostrar para vocês aí a finalização do trabalho, tá? Pessoal, a gente vai fazer a medição aqui. A gente colocou agora
a segunda haste. E a gente vai fazer primeiro a medição com essa segunda haste, para depois a gente ver se vai ter uma necessidade de colocar a terceira haste ou não. Tá? Então, efetuou a medição. Daqui a pouco a gente vai mostrar para vocês aí como que ficou. As contas que a gente tinha feito é de 3 hastes, mas a gente colocou 2 e já vamos fazer a medição, tá? Então tá aqui, ó. 18.1. Certo? 18.1. Na... Baixou, ó. 20. 22. Baixou 22. Pelas contas, era exatamente o que a gente tinha falado, que a resistência estava entre 23.7, se eu não me engano. As contas, se então, pelas contas, parece que a gente colocar mais uma haste, vai dar certo mesmo, vai bater. Tirando o calor. Aqui na sala está 27 graus, então a gente está fazendo um serviço lá fora, porque é muito necessário terminar primeiro o nosso serviço lá fora, porque aqui dentro não está dando para ficar, não. Então, a gente vai mostrar mais uma vez como que a gente está fazendo esse aterramento aqui para vocês depois conseguirem resolver o problema de vocês quando vocês tiverem problema com o aterramento de vocês. Então, ó, a gente colocou o cabo nu em mais um ponto. Esse cabo nu está ligando a outra haste e tem uma distância de 3 metros entre uma haste e a outra. Tá? Tem algumas dificuldades aqui para poder chegar, mas é isso, tá? Então, só com isso aqui a gente já conseguiu fazer e dar uma diferença de quase 22 pontos, certo? Se a gente colocar mais uma haste, então, com a distância de 3 metros, provavelmente a gente vai conseguir aí um 7 de aterramento. Pelas contas, a gente consegue um 7 de aterramento. A gente vai fazer e depois a gente vai dar a sequência para mostrar para vocês mais uma vez. Ok? Finalizando a história do aterramento aqui, eu quero deixar uma observação para vocês aqui. A gente deixou o aterramento pronto para ser aprovado para a instalação da máquina. O nosso cliente aqui, ele vai fazer depois a mudança daqui. Tá? Então o que eu preciso? Deixar conforme para poder utilizar a máquina e depois ele vai sair daqui e vai para um outro lugar. Então é temporário. Tá? Por isso, da medição, vamos lá, 12.3, na minha escala aqui, ó, dá uma olhada aqui na minha escala, de 5 até 15 é bom, de 0 até 5 é excelente, então nós estamos com um aterramento bom aqui, ok? Foram colocados 3 hastes com a distância de 3 metros cada haste, cabo nu, porém o cabo não está para baixo do solo. Deixa eu ligar esse negócio que deve estar acabando a bateria. Aí. O cabo nu não está para baixo do solo, a gente não deixou espaço, né, para deixar ele para baixo do solo, exatamente porque é temporário. Então não vai adiantar pegar e fazer buraco, colocar toda a caixa de inspeção para depois tirar tudo de novo e ele vai sair daqui e vai para outro lugar, entendeu? Então, está aprovado o aterramento, está dentro da norma, está tudo certinho. A gente acompanhou, fui lá, fiz o acompanhamento e dessa vez está aprovado, está tudo ok. Beleza?
Quem quiser depois tiver alguma dúvida sobre aterramento, nossas contas deram um pouquinho diferente, mas eu não vou colocar mais uma haste. Ficou faltando 4 pontos, né, para dar 7. Eu não vou colocar mais uma haste, porque a gente já fez um pouco diferente. A gente não fez para baixo da terra, não colocou a inspeção, né? Não fez algumas coisas que deveria ter sido feitas se fosse um aterramento definitivo. Como não é, não vou fazer. Ok? Está aprovado, 12,3, está ótimo. Fechou.